Boa tarde, galera. Mais um vídeo aí pro canal X850. Vamos ver se a gente posso encontrar alguma coisa aqui perdida. E ouro tá difícil. Tá pulando com a pedra ali. Acho que eu vou tomar um capote aqui, tá? Tudo indica. Indica que eu vou tomar um capotinho. Ai. Acertar aqui, o tá meio torto. Aqui. Cavaco eu sei que é. Certeza que é feio. Tanta pedra, não tem nenhum pedaço de ouro. Por isso que é caro, né? Difícil de achar, ó.
Deu um sinal aqui. Aqui. A configuração dele que tá avacalhado. Pausar aqui e eu volto daqui a pouco. Galera, vamos voltar aqui a caçar na trilha de onde eu vi até o finalzinho dela ali. Eita, carro aqui.
Bom, galera, chegando no finalzinho aqui do vídeo aqui. Eu tô começando ainda no roubo, mas com o tempo vai melhorando, né? Deu pra achar um... Deixa eu mostrar aqui. Deu pra achar esse objeto aqui que eu não sei o que que é. Parecendo uma peça de carro. E... deixa eu ver aqui no outro bolso. Esse canivete velho. Bem velho. Porcaria nem fecha mais. Valeu.